Beleza, gente boa, aqui quem vos fala é o Oikana para mais um vídeo do canal GTJ Games Goianos também jogam. E hoje o vídeo começou daquele jeito top pra caralho, né, com guitarra e tudo mais, mas não tinha outra maneira, porque a gente tinha que comemorar mesmo, porque esse item aqui foi canseira de fazer, não foi fácil não desbloquear esse item aqui. E também estrear o nosso microfone aqui para trazer um áudio bem melhor para vocês. Então, sem mais delongas, vamos logo para essa bagaça, né? Arma especial retalhadora LZ, 7000 PC. Os PCs você faz desbloqueando os desafios durante a campanha. Então, comprado, item comprado. Vamos carregar um novo meu aqui, né? Isso. Ok, beleza. E do cão doido, hein? Vamos pular, né? Vamos abrir a loja. Preparei um presente especial para você. Vamos em suprimentos, a bichona aqui, só 200, baratinha. Isso aí. Sim. Excelente escolha. Ótimo. Avise-me. Ela tá ali, vamos equipar a bicha, né? Isso, equipada. Show de bola, hein, rapaz. É o sabre de luz do Darth Maul, hein, Star Wars. Vamos testar nos inimigos aqui, né? Vem, parceiro, vem. Ué, eu achei que ia ser hit kill, não foi não. Esse foi. Opa, tem um me acerta nas costas aqui. Pera aí, vou te ensinar. Vem cá, vem cá, vem cá. Hit kill. Mais algum? Vem, meu filho. Não é desgramado, rapaz. Nossa, estranho. Bichinho difícil de acertar o cara. Ah, eu achei que ela ia arrancar o pedaço do zumbi. Não arrancou o pedaço de nada. Sacanagem. Eu vou virar o jogo com essa arma. E vou postar pra vocês em todos os chefões com essa arma aqui. Deu até um sonzinho de faísca. Legal, hein? Não, o visual tá top, só faltou o efeito sonoro ser melhor, né? É hit kill, meu filho. Hit kill. Você tá pensando o quê? Que é o sabre do Darth Maul, rapaz. É, galera, então o vídeo era só isso aí mesmo, só pra mostrar pra vocês esse item maravilhoso e top do Resident Evil Village. É, então é isso aí, toda paz pra vocês, meu, muitíssimo obrigado. Não se esqueça daquele like maroto, de se inscrever no canal se for inscrito. Dá aquela força pra gente aí, compartilha o vídeo, é de graça, rapaz, não custa nada. Nem um centavinho, ajuda a gente a crescer aí. Valeu, até a próxima aí. Fui, até mais.